Nosso canal de resenhas de produtos tem como objetivo ajudar você a fazer escolhas mais informadas na hora de montar seu espaço de beleza. Hoje, trazemos uma análise detalhada da penteadeira Camarim 9 gavetas com espelho e LED, cujo link para compra com desconto está fixado no primeiro comentário. Essa penteadeira é uma peça que combina elegância e funcionalidade, perfeita para quem busca praticidade e um toque de sofisticação no ambiente de maquiagem. Seu design em branco, com acabamento em pintura ou via tóxica, transmite um visual clean e moderno, ideal para diversos estilos de decoração. Com uma estrutura robusta em madeira, MDF e pés em madeira, ela oferece estabilidade e durabilidade. O destaque fica por conta das 9 gavetas espaçosas, incluindo uma gaveta central com colmeia, que facilitam a organização de cosméticos, acessórios e itens pessoais. O espelho de tamanho amplo, aliado às luzes de LED integradas com interruptor pivô, garante uma iluminação de qualidade, permitindo uma maquiagem mais precisa e detalhada. A instalação é facilitada pelo sistema Minifix, que dispensa o uso de parafusos aparentes, contribuindo para um acabamento mais bonito e discreto. Entre os pontos positivos, podemos destacar a iluminação eficiente, o amplo espaço de armazenamento e o design elegante. Por outro lado, uma possível desvantagem é que a compra não inclui a banqueta Camarim, que precisa ser adquirida separadamente. Além disso, é importante verificar a montagem corretamente para evitar qualquer dano ou uso inadequado. Em suma, essa penteadeira é uma excelente escolha para quem deseja um móvel bonito, bem organizado e com iluminação de qualidade para os momentos de beleza. Não deixe de conferir o link com desconto no primeiro comentário e siga nosso canal para mais reviews e dicas de produtos que vão transformar seu espaço de forma prática e estilosa.